Há um ditado oriental que diz assim: que Deus não tirou a mulher da cabeça para que ela não fosse superior ao homem. Deus não tirou a mulher abaixo da cintura para que ela não fosse submissa ao homem. Mas Deus sim a criou justamente do lado, para significar que ambos estão na mesma dignidade, para serem companheiros um do outro. Então esta é a missão, a primeira missão: ser companheiros um do outro. I forget how to breathe when your mouth whispers my name. Tell me I'm yours, tell me you're mine, never the same. I'll light up the sky, light up the sky for you. This is the perfect day. This is the perfect day. I wanna make it last forever. I wanna make it last forever. I wanna make it last forever. This is the perfect day. This is the